Mais uma suíte, né, destacando aqui a marcenaria de excelência e qualidade, né, destacando também toda a parte de iluminação, como eu te falei, o ar-condicionado, que foi uma etapa importante também e que exigiu bastante técnica da equipe, assim como a luminotécnica, para que a gente consiga aí estar deixando na etapa e a marcenaria entrar sem nenhum tipo de percalço na execução do serviço. E agora vou destacar aqui a próxima suíte, que ficou bem bacana também, parte da marcenaria diferenciada, um quarto suíte infantil, feminino, né? Bem bacana o projeto. Então aqui também a gente deixou no ponto para a marcenaria entrar, né? Cuidando aí de cada detalhe de instalações para não ter nenhum tipo de incompatibilidade, sempre prezando ali o projeto, a execução e pensando também na próxima etapa.